que é, pessoal daquelas, hoje bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, WWE 2K17 é mais um episódio da nossa série favorita no canal, meus amigos, o Bárbaro Júnior está de volta e já está na 9ª posição para rebentar de uma maneira épica. Amigos, desculpem, ontem não houve episódio, sábado, eu sei, mas muito por culpa de que na sexta-feira houve uma live, isso esticou-se um bocadinho no tempo e depois já não pude gravar a WWE para sábado, independentemente disso saiu o vídeo ainda de FIFA à tarde. Tu deves ter visto, como é óbvio. E hoje à tarde o que é que vão ter? NBA 2K17 Mad FX com seus martins e os Bucks. Vamos ver se rabentamos daquela maneira doente. Mais o Freak. Yeah, com o Giannis. Vamos embora, amigos. WWE, mais um episódio épico. Não se esqueçam de deixar o likezão, partilhar com os vossos amigos, é muito importante. Bárbaro Júnior está neste momento já na 9ª posição para o título, depois daquele combate épico com Seth Rollins e Rusev. E mais um triple threat. Oh, god damn it, shit, motherfucking incrível. Temos an Alberto Del Rio com Bárbaro Júnior, amigos. Isto é muito importante que nós ganhemos estes combates para podermos então subir ainda mais no rank, né? É isso que o Bárbaro Júnior tem que tentar. Não temos aqui nada assim de especial, vamos, mas é para o combate. O Bárbaro, ele é o Bárbaro. O Bárbaro, ele é o Bárbaro. Um grande paletão. Oh yeah, Barbarian Jr. é o primeiro a entrar no ring. Chamos é um dos adversários, não vai ser nada fácil, amigos. Alberto Del Rio e Chamos. Mais um combate triple threat bastante interessante. Alberto Del Rio, que diz que ter umas contas já está com o Bárbaro Júnior. Bárbaro Júnior que passou o Alberto na classificação para o título do United States. Mas Bárbaro Júnior também tem umas contas muito importantes a estar com o Alberto Del Rio. O Alberto Del Rio é o único, ou um dos poucos, que ganhou a Bárbaro Pai. E Bárbaro Júnior quer ver isso esclarecido e ganhar hoje pelos Bárbaros. Vamos embora, amigos. And things are just going to keep getting better. I don't remember the last time he executed that maneuver. Temos que ser inteligentes, como fomos no último episódio, amigos, contra o Seth Rollins. Oh, fuck. No último episódio, contra o Seth Rollins e contra o Rusev, Bárbaro Júnior teve que ser muito esperto para conseguir evitar aqueles dois lutadores muito fortes. Ai, o Alberto errou no árbitro. Exactly quaking in their boots when they face an eighth-ranked superstar, but he's got all the makings. Deixa lá, deixa lá. I mean, time will tell if he can live up to that potential. Toma lá, para não teres a mania que é esperto. Oh, tá quietinho. Tá quietinho, tu. Oh, the Celtic Warrior Sheamus is one of the WWE superstars you ever see in a ring. His fiery temper and love of a good fight means he's not backing down from anyone. And he's always just one bro kick away from victory. Oh my god. Inside the ring now. Que tu queres também tu. I mean, it's definitely a first tonight. This is great. Bárbaro Júnior a dominar o ring. Ah. Damn shit. Look at Alberto Del Rio here. Essa deve ter doído.
You mentioned the intensity of Sheamus and King. We've seen firsthand the fight that is in this WWE superstar. Sheamus' smash mouth style has made him one of the most respected WWE superstars today, and everyone knows the bro kick. Vamos deixar ele recuperar. O Matt ainda está controlado. And he'll mix it up with anybody he feels deserves to get to clock clean. The Celtic Warrior doesn't back down from a fight. Barro Júnior vai buscar materiais. Sheamus is always ready for combat. Toma. Signs of letting up. Toma na cabeça. Good Lord, he's just hell bent on maiming his opponent. Barro Júnior a descarregar tudo em Alberto Del Rio. Toma. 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 E toma! Oh my god, o Barro Júnior dá porrada em todos, vai árbitro, vai tudo, amigos! Toma! Oh! Esta até me doou a mim, Barro Júnior tenta o pin! 1, 2, mas temos a safar-se, sai daqui, senhor! Não, a sério. Muito difícil agora Alberto Del Rio a espancar Barro Júnior e Sheamus. Já os meti todos vermelhões enquanto o Barro Júnior está verdinho, amigos. Já fala daquele taco maravilha. Não, mas é acordar. Vai fazer pin, vai fazer pin, mas ele vai culpar. Quieto, senhor. Fica quieto, senhor. Mas faz do finisher, faz do finisher que eu tenho aqui outra coisinha para ti. Oh! The fuck? Rope break, man. What? Ah, sacana do Alberto Del Rio aqui a meter Barro Júnior e Sheamus em sentido. Mas Sheamus agora a levantar-se. Agora levanta-te, Barro Júnior. Preciso de ti, balhote. Anda, Bárbaro. This match has been 100 miles per hour since the opening bell. Oh, and I don't see any slowing down in the future. This is a great matchup. I'm loving it. Ah, sério, o Barro Júnior não tem força para o martelo. Jaquete, senhor. Da jaquete, senhor. Spin! Ai, amigos. Este Spin Barbarian de vez em quando falha-me. Se até a mim doeu. Dá-lhe, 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 Alberto. Bem, miúdo. Dá-lhe, bem, Alberto. Ai, o Sheamus quer me salvar a porrada a mim. Ah, bonito. What's Del Rio gonna do with this? Whoa, whoa. This be it? I think so. Bárbaro. Fuck, o Bárbaro não responde, não responde. Oh, damn shit. Que reflexos de Bárbaro, de Alberto Del Rio, amigos. E isto está complicadíssimo, amigos. Que combate mais um épico no vosso domingo. Será que agora Alberto Del Rio pode finalizar? Alberto Del Rio a tirar a vitória. Pin sobre Sheamus. Barro Júnior estava fora do ringue. Eu maltratei muito os dois. Maltratei muito Sheamus e Alberto Del Rio. Depois não soube aproveitar, amigos. Falhei aquele Spin Barbarian. Já é a segunda vez que me falha. E eu perco combates por causa disso. Se calhar eu tenho que pôr é o Barbarian Kick. Barbarian Kick que não me falha tanto, amigos. E aí é bom para abrir cabeças. Sacana do Alberto Del Rio continua no massacre. Aos bárbaros. O mexicano de uma figa.
Win by... Como é que eu ganhava by disqualification se não há desqualificações? Este Triple H de vez em quando sai-se com umas que eu até fico para destes olhos, amigo, não é? Jesus Christ, man. Oh, God. Amigos, está feitinho. Episódio 2, super épico, mais um Triple Three. Chamo-se and Alberto da Rua. Amigos, já sabem que todos os dias vocês têm episódios no canal, exceptuando alguns dias que às vezes o Bárbaro Júnior faz folga, foi o caso de ontem, mas vocês sabem, e aqueles que seguem a série sabem que todos os dias ao meio-dia há sempre episódio da WWE. Basta vocês irem aos vossos telemóveis, aos tablets, computadores, whatever, onde tiverem, e conseguem ver essa série magnífica que tantas alegrias nos tem dado, e promete ainda ter muitas mais surpresas. Amigos, parece que ainda não terminamos por aqui, parece que temos uma entrevista que às vezes são entrevistas duradouras. What is the intention of you going face to face with him tonight? Mas qual foi o meu interesse? What is it? I will make an impact when face to face with him. I am the new face of the WWE. I am the new face of WWE. I can show up wherever I want and interrupt however I want. As far as I can, I am concerned. This is my show and it's just part of the supporting cast. Oh yeah. Bárbaro Júnior aqui bastante claro. Quer causar impacto na WWE, vejam sua cara de zangado e furioso depois daquela derrota contra Alberto da Rio. Estávamos no resto dos combates. Bloody Tyson Neville Lance Chandler, Ed Slater, não, Chandler a ganhar, G-Style, Zack Ryder, AJ Styles, Jack Swagger, Kevin Owens, não, Jack Swagger a ganhar, Kane, Big Show, Big Show, Randy Orton, Mark Henry, Randy, The Miz, Brock Lesnar. Amigos, main event do próximo episódio contra Seth Rollins e depois temos o Payback Pay-Per-View. Vocês não vão querer perder, vai ser durante esta semana, por isso é só vocês estarem atentos aí ao canal como deve ser. Amigos, hoje à tarde temos vídeo de NBA, tu também não podes perder, que certamente vais curtir. Volta das 5h30 sai NBA, Sales Mercurs, oh my god, mais um jogo dos Bucks. Vocês têm que estar lá para apoiar os Bucks, claro que sim, amigo, não é? Claro que sim, likezão, partilhem com os vossos amigos, já sabem que isto é vocês, não tem graça nenhuma. Até à próxima e... Bye!